Oi. Olá, bom dia, feliz dia, gente. Eu vou ensinar aqui umas estratégias para vocês aprenderem a lidar com pessoas rudes, sabe? Estamos sempre cercados, né, com esse tipo de gente. Então, eu vou dar aqui algumas estratégias civilizadas para vocês aprenderem a não se estressar muito com esse tipo de gente, né? Por exemplo, no trabalho, se você está sempre ajudando um colega, você pode interromper essa ajuda dizendo o seguinte, né? Porque tem colegas que eles são desorganizados e estão sempre precisando de uma mãozinha. Então, deixe seu colega saber, seja o que for que ele estiver fazendo e esteja alugando você. Deixa ele saber que você não pode mais continuar fazendo o trabalho para ele. Deixe isso bem claro. Eu não posso mais fazer isso por você. Eu estou sendo prejudicado no meu trabalho, porque eu paro para te ajudar. Eu não posso mais fazer isso. Eu tenho outras coisas, eu tenho outros planos, eu tenho coisas importantes para ser feita, né? Se um amigo seu também pegou um livro emprestado, ou pediu um livro emprestado, ou pediu alguma coisa emprestada, e já se passou um bom tempo e não devolveu, né? Você já pediu de volta algumas vezes? Eu já perdi alguns livros importantes. Já perdi livros, inclusive, que não tem mais, não tem como encontrar, né? E as pessoas pegaram emprestado e não me devolveram. Você tem que ir buscar. E você chegar lá e na casa da pessoa e dizer: olha, eu vim buscar meu livro, eu vim buscar meu objeto. E a pessoa: ah, eu não terminei de ler, infelizmente, eu não posso deixar, eu preciso levar agora, porque eu vou precisar. Ah, depois você me empresta? Não, você ficou com o tempo suficiente para ler o livro ou pausar o objeto, seja lá o que for, e agora eu não posso mais. A pessoa vai ficar chateada, vai ficar chateada. Talvez deixar de falar com você, problema dela. Não é problema seu. Você não tem que sentir nenhum tipo de culpa e nem ficar com o coração apertado por causa disso. A pessoa não tem respeito pelo que é seu, não tem respeito por você. Por que que você vai se sentir mal em pegar de volta o que é seu? Entendeu? Então, essa é uma forma de você resolver esses dois problemas. Então, vamos para a estratégia número 1. Mate essa pessoa rude de bondade. Seja super educado ou educada. Às vezes, a gente ser extremamente educado ou educada e super doce pode realmente destacar a grosseria que a pessoa está fazendo com a gente. Pois é, demonstrar a nossa própria bondade pode realmente fazer a grosseria das outras pessoas se destacarem como uma ferida no polegar deles. Tá bom? A propósito, destacar-se como um polegar dolorido é uma ótima estratégia para dizer que algo que a pessoa está fazendo é realmente perceptivo ou óbvio. Entendeu? Então, eu vou dar aqui algumas frases-chaves para vocês poderem usar com essas pessoas rudes. Mas você pode usar outras, não precisa ser especificamente essas que eu estou falando. Isso é só para você se inspirar. Por exemplo, você chegou em um lugar, num departamento público, né? Ou você chegou no trabalho, ou você chegou na escola, na universidade, ou você, seu companheiro ou sua companheira, né? Diz uma coisa muito rude para com você, a sua vontade é de explodir, né? Ou então você fica envergonhado. Então, você pode dizer assim:
Tudo bem com você? Parece que você está passando por um momento muito difícil. Você ignora que aquilo que aquela pessoa está fazendo é dirigido a você. Porque, na realidade, o problema é com ele ou com ela. Aquela pessoa está passando por um momento difícil. Tem nada a ver com você. Você é só a válvula de escape. Mas você pode desarmá-lo com bondade, matá-lo, sabe? Assassiná-lo com bondade e dizer: tudo bem com você? Você está passando por algum momento difícil? Se você precisar de um ouvido, eu estou aqui. Se for colega ou se for familiar. Porque se for uma pessoa estranha, se você foi num departamento lá, você pode dizer assim: olha, eu acho que você está precisando de ajuda. Talvez o seu RH possa ajudar você, ou assistente social daqui da empresa. A pessoa vai ficar destruída, sabe? Às vezes, quando as pessoas são rudes com a gente, é porque realmente elas estão sofrendo ou se sentem fora do controle. Ou estão infelizes, né? Então, se você diz assim: se eu puder ajudar com o que estiver acontecendo, por favor, me avise. Torcendo, né? Torcendo assim para a pessoa não dizer nada. Você também pode dizer a alguém que está sendo rude com você: eu não vou levar a sério o que você acabou de dizer, porque eu acho que você deve estar realmente lutando com alguma coisa muito difícil. Se você precisar conversar, eu estou aqui. Nossa, mãe de Deus, é destruidor. Você também pode dizer a essa pessoa, se essa pessoa estiver conversando com você de uma forma rude, for uma conversa, você pode dizer assim: vamos conversar quando você estiver se sentindo mais calmo ou mais calma, né? Porque eu realmente quero encontrar uma maneira de nos comunicar de uma forma mais respeitosa. Meu Deus, isso aí destrói qualquer pessoa. E esse é o tipo de frase que a gente deve dizer quando isso é em público, para que todo mundo perceba que aquela pessoa está sendo rude com você, né? Ou em uma empresa. Pedir a alguém para conversar de uma forma mais respeitosa, olha, eu não gostaria de ouvir isso de jeito nenhum. Você pode dizer assim também: eu estava aqui. Você pode ficar ouvindo aquilo, aquela rudez, né? Aquela ignorância, aquela agressividade verbal. E você pode virar para a pessoa e dizer assim: depois de alguns minutos que você estiver escutando, você pode dizer assim: eu estava aqui me perguntando o que você deve estar sentindo para você dizer coisas que magoam os outros, coisas sem consideração. Essa última estratégia é uma estratégia boa para familiares e amigos ou colegas de trabalho, pessoas com quem você precisa manter um relacionamento saudável, apesar da grosseria delas. Entendeu? Beijo no coração, gente. Tchau.